Olá, pessoas queridas do meu Brasil varonil. Como é que vocês estão? Hoje é um dia difícil de viver, né? Um dia difícil de acordar e estar vivo, né? E assim, eu ia jogar Dark Souls, né? Ia continuar jogando Dark Souls. Só que eu não tô com vontade de jogar videogame nenhum. Assim, nossa, minha vontade de me enterrar num buraco e ficar lá, porque acabou, né? Acabou, acabou, né? Acabou, acabou faz muito tempo, mas assim. Então eu resolvi que eu instalava Wolfenstein The New Order, que eu nunca joguei antes, e vou jogar hoje aqui na live só pra passar um tempo aí com vocês, porque vocês são maravilhosos, eu amo vocês, tá bom? E eu fico pior, eu fico pior, eu fico pior porque as pessoas comparam muito, né, as nossas vozes. E o pior é que eu sei que é parecido, mas eu fico triste, sabe? Eu podia ter a voz parecida com, sei lá, da Shakira. Eu ia ser muito mais feliz. E obrigado, Pedro Tino, pelo seu Prime. Ai, vamos lá, vamos jogar Wolfenstein. Quer aguinha? Quer aguinha? Por favor. Uma aguinha. Eu quero uma aguinha. Beber água. Beber água. Instalei agora o jogo. Sempre tive vontade de jogar. Comprei no PC, achei. Vou jogar no mouse e teclado, mas ai. Jogar no controlinho mesmo. É aqui mesmo, Fernanda. Não joguei, Jota. Eu fiquei assim. Não vou jogar o 2 enquanto não saio. Enquanto não jogo um, né? E aí acabei nunca jogando um. Ah, Borderlands, mas eu não consigo jogar de teclado sentado no sofá. Então, né? É claro, você acabou de tirar ela, né? Vamos lá. Obrigado, Giovanni Costa, pelo seu Prime. Muito obrigado. Oi, Clarice, saudades. Vamos lá. Loot Hint, tutorial, sim. Um pouquinho o volume, quer ficar. No olho. Xbox Help? Não. É verdade. Saudades da Clarice aqui. Ué, não tem legenda o jogo? Boa, Luan. É sim, amigo. Amigo, não. Volta pro meu menu. Como não tem legenda o jogo? Ah, tá aqui. Não. Ah, o né? Pelo amor de Deus, vai se fuder. Não tinha visto que tinha opção de legenda. Isso, bora. In my dream, I smell a barbecue. I hear children. A dog. And
É. Exatamente, Fred. Muito obrigado pelo seu sub, inclusive, viu? Tier 2, muito obrigado. Tami, já onde? Mijou agora, né? O que eu tenho que fazer? Eu tenho que jogar daqui? Esse jogo veio antes ou depois do Doom 2016? Esse jogo é de 2014? Cockpit door. Ai, meu Deus, o que é isso? Ah, tá aqui, tá. Amiga, a culpa não é minha. Eu não quis estar nesse avião. Esse jogo era Cryogen PS3 e PS4. É? Tá. Journal. Dinheiro desperdiçado. Ai. Ai, que lindo, os aviões, gente. Que isso? Ah, é um cano. Amigo, fiz o que eu podia. Ai, meu Deus. Deus, os nazistas estão brincando de aeronave. Muito difícil mirar. Quem são meus amigos? Quem são meus inimigos? Amigo, eu não entendo o que você está falando. Você fala com um jeito estranho. Fala em português. Vai dar mal isso daqui, né? Exato, panda. Sim, deve ser, né? Jogo. Vou ver. Ah, morremos. Death at the gates again. Call in my name. Olha, me batendo ainda. Eu morrendo e o moço me batendo. Que absurdo. Sim, Butterlies. Tough as they come, you know. Jesus Christ. Mayday! Vulture One, coming, Vulture One!
Como que é? Como que o nosso avião tá vivo? O que aconteceu? Ele tava socando a vida em mim, exato. Tem que fazer uma coisa aqui? Ah, aqui. Exato, Sony. Ei, obrigado, Diego Pedroso, pelo seu Prime. A diferença é que o brasileiro devia desistir logo, né, da groselha. Gente, eu não devia estar sentado, eu devia estar flutuando com o avião caindo desse jeito. Tá jogando assim, Vinícius. Tá jogando pelo Game Pass, né? No Series. Meu nome é Blazkowicz. Ih, vai morrer. Tchau, amigo. Personagem imortal, né? Acabou de catar um avião na minha cabeça. Nossa, ele tem muito cara de jogo de PlayStation 3 mesmo, né? Né? Já bateu dois aviões na minha testa. O jogo não tem nem 5 minutos de jogo. What's the score, Cat? Do or die, son. Same as always. Hurrah, sir. Que guerra! Soldados! Guerra! Amigo! Oh, thank God you're here! Oh, God! Olha, realmente, a camisa da seleção a gente já perdeu já. Ah, eu tinha que ajudar o moço aqui. Ai! Thank you, sir! Amigo, o que você tá fazendo? A gente vai morrer.
Argus, what's your status? Bloodthorns. We've got the skitters and bad ways over here. Trapped inside an aircraft with some kind of armored hellbeast is trying to fucking eat us. No joke. The same problem here. Shacked up inside dead wreckage. Is that you over there? Hey, Private Wyatt, flash your light. Blasco, can you see the light? Wait, turn off the light. Turn it off. Yes, sir. Ô, William, eu diria que afasta mesmo, viu? Porque por enquanto eu tô um pouco afastado. É sim, Vinícius. Mas mais pela história e tudo mais, sabe? Beber uma água, peraí. Tá pegando, esse microfone é muito bom. Ah, verdade, Eduardo. Mas hoje em especial é um dia importante pra isso. Tô achando que a sensibilidade tá muito alta do controle. Eu não sei se isso é... Agora tá muito baixo. Não tem número, difícil saber se tá igual. Exato, banda Dongo Dongo. Ah, yeah. A beast built by Death's Head should have killed that man long ago. Eu vou morrer. Preciso respirar. Eu preciso respirar? Talvez eu não precise respirar. E os daqui não é Star Wars, não? Dá um pouquinho. Obrigado, Lucas. Ah, eu tô ajudando o moço que tá ali preso dentro. Outro cachorro! Cachorro, o inimigo do ser humano. Opa! Captain Blasco, sir! Boa tarde, Gongoritos. Exato, exato. R-Sol. Cateli Rosa. Guerra! A guerra nunca acaba, nunca muda. Guerra! Meu Deus! Ele é um nazista? Não, não é nazista, não usa azul. Não, é nazista sim, tá com vermelho. Yeeey! Matamos o primeiro nazista. Dois, já lá de uma vez já. Que gostoso.
aqui. É, eu acho que não tá dando certo. É, talvez eu tenha que usar a granada. Tá. Alguns usam amarelo. Alguns usam verde e amarelo, né, inclusive. Gastei um monte de bala, kkk. Obrigado, Art of Clam, pela sua mensagem, pela sua... Olha, abriu uma passagem pra mim, que conveniente, que delícia. Nossa, que estranho, agachar é assim. Sequência de FPS mais linear e confusa que eu já vi. Assim, os nazistas não têm chance nenhuma contra mim. Porque eu aguentei dois aviões na minha testa. Será que eles entendem isso? Pô, o que será que tem naquele outro caminho lá? Tô curioso, vou pra lá. Super certo. Ah, cachorro! Cachorro nazista! Bem, se até bicicleta hoje em dia é nazista, imagina cachorro. Cachorro! Não! Cachorro! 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 Meu Deus! Pô, me ferrei. Não percebi que eu tinha que ficar apertando melee, fiquei apertando todos os botões até adivinhar. Eu voltei pro mesmo lugar?
Dual wielding? Caralho. É Dark Souls 2 daqui? Errei. Ué, não destruiu. Ah, não destruiu. Tá. É verdade, né, Victor? Você que mora na Alemanha entende alemão, né? Você pode ajudar aqui a gente a entender. Olha que louco, até hoje, né? Fico me perguntando se no futuro vai ser assim também. Português vai ser a linguagem do nazismo. Imagina, a língua do seu país é associada a isso. Estou caçando nazistas. Nossa senhora, Vitor Bassi. Que horror, sabe? Que medo. Não, Vinícius, ou não. Achei que o dia de hoje era um dia oportuno pra eu jogar esse jogo. Tô achando que se eu tivesse seguido outro caminho, eu ia vir parar por aqui. Opa, opa. Não adiantou nada jogar a faquinha, achei que era. Achei que era um luto especial. Cadê? Eu quero minha faca de volta. Não tenho mais minha faca. Olha um explosivo. Ah, então não ia sair por aqui não. Tá todo mundo bêbado nesse jogo? Um pouco, né? É a desculpa. Ah não, eu era nazista porque eu tava bêbado, kkk.
Matei 1 milhão de crianças porque eu tava bêbado. Documentos. Ah. O que eu ia ler agora? Alpstadmadels. São os modelos do nazismo. O Youngblood foi lançado depois do 2, né? Então ele é bem mais novo. Ai! Me atingiu. Ah! Não. Ah, pode, entendi. Nossa, mas não para de ter nazista, né? Que loucura. A gente devia ter que exterminar todos eles logo, de uma vez, né? Centavos. É deslizadinho. Ah, vim parar aqui em cima. Só que no caso que eu tô com essa arma aqui, eu não posso atirar aquele. Não. No caso, eu não posso correr porque eu tô com essa arma pesada aqui. Vou dropar ela no chão. Nossa, eu tenho 15 balas só pra essa arma? Se eu quiser não usar ela dupla, eu posso não usar ela dupla? Como é que faz mesmo? Eu esqueci. Ah, olha aqui. Pronto. Merda, errei. Quer dizer, errei não, né? Sai daí, você não viu o que tava tendo ali? Jogaram uma granada. Não sei quem. Ai! Ok, Blasco. We made it past the stomper. Getting there to the cliff wall directly below Death Head's compound.
Não, nunca tinha jogado. Tô jogando pela primeira vez, gente. É uma blind playthrough. Chama, né? Who wants to live forever? Wants to live forever. Eu achava que... Eu nunca tinha jogado, né? Eu achava que esses Wolfensteins novos... Eles eram um pouco mais... Half-Life? Sabe? Ei, obrigado, Beria! Vou jogar, André. Half-Life em que sentido? Eu achava que ele era, que ele tinha mais, tipo... Cidade, personagens, esse tipo de coisa. Não sei, talvez é porque seja essa primeira, uma primeira missão mais introdutória, sei lá. Matheus, aí que é gostoso, é o doce preço da imunização. Eu fui completamente atropelado na minha terceira dose também. Mas passou super rápido o atropelamento, foi legal. Tipo, eu só joguei Half-Life 2, né, e não joguei ele todo, mas... No começo, assim, você anda ali pela cidade, sabe? Eu não sei como explicar, mas eu achava que ele ia ter um pouco mais de immersive sim também. Mas, como o André falou, eu vou continuar jogando, né? Muito difícil mirar no controle, né, gente? Produção. Ai, ai. É! Moço voou! Nazista. Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Morre! Morri. Gongoritos, eu espero que tenha... Eu morri mesmo? Porra, caralho! Que ótimo! Só teve um brilho! Ai, ai, ai. Ah, morri. Pois é, parece uma morte realista, de fato. Ah, vamos ser um pouco melhor agora, vai. Sai correndo, não... Tava... FPS, Rafael, não é Halo. Eu não tenho que atirar enquanto sai correndo pra cima dos inimigos. Cabeça aqui. Você morreu? Não, não morreu! Ah, outra pessoa.
Ok, eu não tenho nenhuma munição dessa. Dessa machine gun aqui. Tá, beleza. Vou ter que continuar usando assault rifle. E aqui talvez eu não tenha nada pra fazer aqui, né, então. Já que eu não consigo destruir aquele ali. Destruir aquele ali, ó. Bang! Ah, destruiu, hein? Ó, pronto, ajudou. Vou distrair a atenção dele aqui. Ok. Agora corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Opa! I want pieces! Porra! Uhum, é sim. Olha, Ruben. Ruben. Bem. Tô metendo a Kaimun! Ai! Esse negócio de overcharge não é bom. Será que eu não entendi o que, é que eu tenho que fazer ainda? O moço fala a legenda ali embaixo, muito complicado de acompanhar. Carta. Ó, a carta já vem traduzida em inglês. Que beleza. A gente tá na África? Texto. Tá bom, entendi. Nazista. Né? Esse hoje parecia um dia tão feliz, né? Tem como eu fazer? Sabe? Tem como eu fazer? Ódio. Ainda bem que eu deixei comida ali pra trás, então.
Pois é, logo numa terça-feira, sabe? Que fosse numa sexta. A gente aproveitar o final de semana pra passar raiva. Não sei, né? Na verdade, qualquer dia é um dia ruim. Né? Pra se defender a formação de um partido nazista no Brasil. Mas, gente, isso é o ANCAP. Esse é o ANCAP. O ANCAP? Ó. Oh. Exato, também, é. Eduardo, não saia. Fica aqui. Aqueles navios não deve ser, não deve ser nosso, não, né? Eu espero. Pronto. Ajudei. Bonito como explode em mil partículas de sangue. Bling! Olha! Que coisa linda! Não é, gente fina. Certamente não. É a mesma, é o mesmo nível de capacidade intelectual. E também conhecido como o improvável QI negativo. Cachorro! Ih! Ah, não! Vou perder minha perna pro cachorro! Pô, eu gostava da minha perna! Obrigado, Pedro Vilo! Você é feio! Meu Deus do céu! Não, fica aí! Vou pra lá! Saber o que eu quis. Ah! Será que ele sabe que ele é feio, coitado? Eu pelo menos sei que eu sou feio. Mas a pessoa quando não sabe é muito triste, né? Ela fica por aí achando que ela é bonita, coitada. Pay attention, beer boys. This is all turned from a goose hunt to a stick-up job. Behind us now is a center pillar of the German army. What are you doing, you dumbass bastard? Private gate, sirs. Important for duty. Well, crazy and dedicated. Welcome to the war. Welcome to the war! Go, private. Now, General Deathshead. He's nearer to us now than he's been in years. Some nasty wounds you've got there, private. Be sure to mind that bleed. We eliminate the general. We cut the head off the crowd war machine. Será que a gente, os nazistas pensam, será que a gente é o vilão? Claro que não! O General Morte do Inferno jamais seria um vilão, ele quer a paz! Obrigado, Lucas. Você também nunca foi feio, Lucas. This time, we get the job done. Now let's go! Let's move it on! Go! Are you lazy, wee roaster? This is a war, not a fucking Sunday church walk. Come on.
Que vergonha. Isso, exato. Captain Blazkowicz, Gates, Benson, your job is simple. Climb up this wall, get inside, locate the control room for this big fucking door and open it for us. You see any Nazi fire apps, you take them. Bound to be better than ours. The rest of us will cover you from down here. Now, once the door's open, we get inside, we work our way up through the building, we meet up again on the top floors, we find Death's head, and we shoot him in the head. Opa! Ah! Gente, calma, eu preciso. Vou. Não dá pra saber se tá igual. Não dá, mas tá bom. É verdade, né, Clarice? Você já jogou, né? Tanto esse quanto dois. Ah, eu posso andar pro lado. Ah, mas é bem pouquinho. Tá. Just keep on. Desculpa. Era pra mim estar indo não dos aliados. Tudo bem, acontece. É porque você tá sem um olho, né? É por isso que não viu. Achum! Saúde! Obrigado, Miguel Peters! Nick, tu que filha da puta! O silêncio de Olavo sobre a situação toda de hoje é ensurdecedora. Ai, ai, ai. Finalmente estou no Castelo Wolfenstein. Agora o jogo começou. Agora é tipo Castlevania, né? Great work, Blazko. The door's coming up. We're going inside. No do Aécio também, Lucas. Cachorro! Granada! A versão de Switch? Não, Chiquinho. Eu tô jogando a versão de Xbox Series X.
O jogo é, né? O jogo era originalmente pra Play 3, né? Pensar nisso, Play 3, Play 4. Cross-gen. Ih, não quero isso que eu queria, mas tudo bem. Ele não era cross-gen? E Lupin? Ele é só de Play 3? O William tá falando que era, hein? Sim, esse jogo é de 2014, muitos anos atrás. Ele era pra Play 3, então toda versão é a versão do Switch, exato. Ah, o William falou que tem pra PS4, aí era cross-gen sim. Só que ele era praticamente um jogo de PlayStation 3, né? Ai! Moço, você acha que... O que você gritou? Aí eu percebi que você tava aí, né? Seu burro. Que bonitinho que ele se jogou. Ai! De onde surgiu esse cachorro? Que isso é Resident Evil, essa porra? Se eu cair lá embaixo, parece que tem coisa lá embaixo. Não, não tem aquele negócio lá embaixo? Eu vou cair lá embaixo. Aqui. Olha, achei mais um Enigma Code Piece. Cadê o Alan Turing pra desvendar o Enigma, ganhar a guerra e depois ser morto pelo governo porque ele era gay? Foi isso que aconteceu, né? Vocês sabem. Não sei se vocês estão ligados, mas o cara que inventou o computador moderno, praticamente, foi morto pela rainha, que tá aí até hoje, né? Porque ele era gay. Então o Rafael, ele não foi morto, ele só foi quimicamente castrado e depois ele cometeu o suicídio. Aham. Uhum. Ou seja, ele foi morto. Né? Gente, pelo amor de Deus. Quando você leva uma pessoa até o suicídio, você matou ela. Você assassinou ela. Ponto. Maldito. Capitão. General. Cheiro de morte. É verdade, o governo britânico disse que tava bêbado na hora. A espada tá brilhando mais do que o comum. Tá. Fala. Eu sonhei que eu tava comendo um... Ah, sai, cachorro! Alguém atirou em mim? Nossa! Eu sei que eu tava comendo um... É croquin bush? Como é que é aquele negócio que... Ah! Aquele negócio que a Big Mama quer comer no One Piece, sabe? Que é um bando de Carolina. Não, é um bando de Carolina grudada, assim, sabe? Você faz tipo um bolo de Carolina. Eu sonhei que eu tava comendo isso, você acredita? Eu nunca nem comi isso na minha vida. Mas eu sonhei que eu tava comendo doce. Eu tava muito feliz no meu sonho, inclusive. Ih, eu comi ração de cachorro, caramba. Que é Carolina? Então, será que eu tô grávido?
Ai, quem tá atirando? Ah, vai atirar na sua mãe, aquela nazista. Ó, vou comer uma ração de cachorro. A pergunta certa é quem é Carolina. Carolina é um... Eu não sei. É isso, é uma bomba de chocolate redondinha, assim. Ou de chocolate ou de doce de leite. Também conhecido como eclair ou profiterole. Isso. Chamar o doce de caramba foi uma sacanagem da indústria, porque é um super doce bom. Mas deixa eu fazer qualquer elogio pra comer. Sem parecer um incel bizarro. Comi a comidinha da mesa dos... Ixi. Negócio de overcharge, não tava com nada mesmo, viu? Isso. Eu tenho higher ground. Moço, você quase caiu, pelo amor de Deus, cuidado. Pô, esse cenário é legal, hein? Esse cenário é bacana. Eu só aprendi que profiterole e Carolina são as mesmas coisas por causa da Clarice. Ele é amigo? Lado de explosivos gigantes? Caramba! A pessoa tá gritando e cantando, vai tomar no cu, velho. Cara chato. Vai cantar pra tua mãe no seu enterro. Você quer dizer que não é só o bicicleta, né? É burro, entendi. Madalena? Eu não sei, Clarice, você que é uma grande especialista em comidas, o que é Madalena? Só conheço Madeline, deve ser a mesma coisa. Ai, cansei dessa arma aqui. Tá me deixando lerdo.
Filho, o que, que eu tenho que fazer? Desculpa, eu tô perdido. É pra eu entrar aqui? Daqui eu ir pra outro lugar? Subir aqui, não sei. Não consigo subir aqui. Não consigo. Peru de velho pra Maria Mole. Essa cara é verdade, Maria Mole é outro que tem nome de gente, né? Uhum. Exato, Junior Souza. Só que o Junior Souza já é um mau dia pra achar qual caminho tem que seguir. Na vida, no jogo. Talvez eu tenha que me jogar aqui pra baixo. Jamais me recuperei do peru de velho. Cocô de rato? Que doce é esse que chama cocô de rato, Clarice? É um doce típico do Rio de Janeiro? Como assim? Tá, vamos lá. Entendi agora porque os nazistas usam esse negócio azul nas costas. É pra você conseguir enxergar ele de longe. Clarice, eu já ia banir, já. Eu falei, ah, o que aconteceu? E apareceu uma mensagem gigante aqui. Baba de moça, sim. Eu tô nervosa. É quase isso, Caio, só que é pior. E assim, acho que graças a Deus ninguém mais chama isso hoje em dia. Eu chamo de Dantop. Gente, o que eu tenho que fazer? Atirar ali embaixo, né, que ele fez? Ah, morram. Eu já ouvi falar desse Chico balanceado. Can't move this beam from our position. We're trapped up here, Blazkowicz. See if you can remove this beam from your possession. Sir, maybe you can use this to pry it loose. Ok. Parece um banana, é tipo uma torta de suspiro, é? Nossa, também. Que... Para de inventar, Filipovski. Torta de bolacha, sim, ué. Tem várias tortas que a massa é feita com bolacha, né? Você tá falando tipo uma torta de cookies and cream, um negócio assim. Bolinho de chuva? Não, ninguém nunca chamou bolinho de chuva. Eu morri de novo. Caralho, eu tô cansado de morrer. Exato, é mais um banana pudding. Um Chico balanceado. Só que ele tem um quê de suspiro, né? Ele tem um quê de... Peito de velho estalinho, exato, é, é. Eita porra. Incinerator.
Por que, de groselha, banana split? Eu nunca entendi. Doeu. Ai, Blazkowicz, acha a chave. Calma, quero saber o que tem aqui nos outros. Onde é a porta aqui? Ah! Vamos, gente, corre! Sai da frente! Nossa, olha o tamanho dessa porta! Ah, então, da minha frente! Ah, eu ainda tenho que trazer esse filho da puta? Ai, eu passei perto do fogo demais. Não, não, Cominho. É a versão do Xbox Series X. O jogo é um jogo de PlayStation 3. Oi, Luni! Saudades! Que eu que tenho que pegar o almoço, sabe? Por que você não foi lá pegar? Eu tô segurando a porta do elevador. Ah! Ah, pendinho em cima, você está errado. Que isso? É o Big Daddy. Aí eu tentei rolar. Uma faca na cara dele. Uou. Nossa, esse cara não vai morrer nunca, coitado. Que isso? Que medo! Moço, você é muito horrível. Olha isso, parece o... Parece o bolso de cocô. Eu desmaiei de medo, você viu? Talvez eu esteja em live na hora e aproveite e assisto junto, Pedim Sama. Né, o velho da Ravan. Nazista, sendo nazista.
Not this one. Somebody broke it already. It's a shit. Sim, Pico. Ou pelo menos em paralelo. Entendeu? Laskovitz. Help me make a choice. In your opinion, which one of these two varieties would best support my research? Você. I have inadequate room for samples. Should you decline my opinion, I shall have to put the scalpel to both of them and we'd be here all day. I'll make matters simple. All you need to do is look to the one you would have me dissect. Esse daqui, que esse é o que tava, ele fica cantando, né? Chato pra caralho. I would have elected other, but I will defer to your preference, Captain Laskovitz. So care, Vasco. So on. Exato, ex-presidente Barata Bamba. My time's up, is up. General Deathhead. Today he's teaching me a lesson. General Cabeça de Morte. Boa tarde, mulher motoca. Brasil, um país que puta merda. Nova timeline? Loucura. Entendi o que você quer. Tá, ajuda. Obrigado, Melges Dani. Estranho, não sei se eu entendi. Ah! Ah não, agora deveria protagonista. Quem é cicatriz de protagonista? Passa comercial enquanto isso. Oh, God!
No Wolfenstein tem um Mecha Hitler, né? Wciąż nie znamy jego tożsamości? Przez 9 tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę usunąć odłamki. Tylko pogorszyłbym jego stan. Tak, panie doktorze. Não quer dizer que eu tenho um pedaço de metal preso dentro da minha cabeça. Metal! Czekałam na ciebie tak długo. Obudził się. Skąd wiesz? Zaufaj mi, mamo. Po prostu... Twoja córka ma tajemniczą moc. Ja twoja córka, ja tam się przy niej wiele nie napracowałem. Eita, semen! Eita! Wkrótce to wszystko się skończy. Zostawię cię teraz przy oknie. W świetle. Ai, Vinícius. Tô achando que qualquer um dos dois sai hoje. Caramba! Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Que isso? Na, kein Grund, rührselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. Por favor, eu quero matar nazista. Thank you.
Tô muito cego. Ah! Eu achava que a minha faquinha ia voar um pouco mais alto. Eu vou morrer, né? Tô muito triste morrer já aqui no começo do jogo. Eu devia. Eu admito que foi bem burro da minha parte. Ai, meu Deus! Muito nazista! Muito nazista! Eita, não vai dar tempo de fazer isso. Amor, amor, ó. Não tô entendendo esse minigame aqui, não. Cadê o moço? Pois é, Degrosel, também. Os caras vieram matar todo mundo de bobeira. Muito perdido. Não, eu já vim. Que louco, eu tô preso aqui pra sempre. Ah. Olha, ela tinha uma shotgun. Obrigado, Ateles! Isso aí, Ateles. Muito obrigado pelo seu Prime Game. E, né? Ainda bem que você tá ciente. Até tenho Lotus, mas só quando eu gosto muito do jogo. Tipo Horizon, falta um troféu pra platinar, eu vou voltar lá e vou platinar.
Isso. Eu gosto mais de ser completionista do que platinar necessariamente, entendeu? Porque completionista eu sou no jogo, eu acho pegar tudo dentro do jogo, blá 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 blá. Agora platina às vezes é chato, às vezes tem que rejogar o jogo numa dificuldade maior. Ah, às vezes tem que fazer speedrun do jogo, e isso eu não gosto, entendeu? A não ser tipo Dark Souls. Dark Souls eu acabei platinando todos, né? Tá me vendo? Fiquei sabendo agora, Megai. Eu acho que ele devia sair sim, mas pra ir pra cadeia, entendeu? Pra ser preso, esse tipo de coisa. Um botão, o que será que isso faz? Ah, abre a porta. Oxi, devolve minha faca, por favor. Pois é, e continua sendo sócio ganhando dinheiro? Vai trabalhar menos e continuar ganhando a mesma coisa. Parabéns a todos envolvidos. Que eu queria merda. Pelo amor de Deus, atira. Exato. Que isso? Morre! Morre! Arma horrível!
perdeu. É negócio, gente, aqui. É crime. Literalmente crime. Sabe? Isso deveria dar cadeia. Pronto. Eu vou morrer. Que ódio. Exato. Vai lá na Jovem Clã e pronto. Pelo amor de Deus! Não pode mirar, né? Senão... Exato, exato. É o André. Sempre que é a jogabilidade assim, é porque é o André. Ah, tá mais que você já ouviu. Ao invés de uma shotgun, uma rim. Muito mais legal. Não. Não quero uma shotgun. Um assault rifle. E a handgun. Não! Ninguém... Exato. Se candidatar, ainda é eleito alguma coisa ainda. Ainda mais se for no sul. Moça, você tá bem? Ela tá bem, vai embora. Exato. Suspendendo o patrocínio. Faz todo sentido, Groselis, daí. O que tem em sul? Porcentagens altíssimas de... De células nazistas e de voto no Bolsonaro, o que é um pouco até correlacionado, né? Hmm.
Eita! Né, Megai? O que será que aconteceu, né? Loucura. Yes. You've stayed with us for 14 years. Olha sua rouba. It's 1960. I have to find a way to contact the U.S. military. I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty. There's no more war. It's over. No more military. No. The war ain't over. Look at all these Nazis walking around. They won. It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere. De fato. E nem é só no videogame. Principalmente lá. USA. What's the word? Put that here. Surrender. He surrendered. Because of you. Boo. Atom bomb. They surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country. Yes. Well, then I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight. Detoneira, nem brinca com isso, hein? Pelo amor de Deus. Resistance. Isso não é o que se brinca com. If they leave, the Nazis have them. And who can say where they keep them? Exato. Working on behalf of Generalstrasse himself. Do you know how much misfortune you are in if you do not release me? There is no point in keeping me here. I will be very lenient to you and the nurse. Quanta coisa boa, não. Let me go immediately. You have my word on this. É mesmo, amigo? Então acho que eu só tenho essa opção aqui. Need splatter protection. Um óculos de... Ah, tá na gaveta. The stench, you damned lunatic, that I am superior to people like you. Já tô já com splatter protection. Ah, não, tinha uma carta também. Ah, tá, é um... Um negócio pra botar no peito. Tá bom, tá bom, tá bom, entendi, entendi. Nossa, Pedroso, pelo amor de Deus. Sim, eu sei. Sim, eu vou te liberar, calma. Ah! Tava aí, por que que ele tá me batendo? Ask you one question. You are going to answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance. You hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance. Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand! Nein! Nein! Oh, stopp, stopp! Okay, okay, okay!
Não, vai! What do you want to know? The resistance fighters, where are they? Berlin, Eisenwald, prison. But you'll never make it there. Checkpoints everywhere. Looking for you, looking for you. Looking for you and the nurse. Sim, vou dar um corte de cabelo pra ele. Espero não errar, né? E cortar mais pra baixo. Jesteś przystojny chłop, panie Błaskowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle, nieźle. Caramba, Pedro Luiz. Pilnuj jej. Olha, eu ganhei uma cicatriz chavosa. Albo ja cię znajdę. Zrobię ci krzywdę. Rozumiem. Dobrze. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina. We ask for your mercy, Lord. As we make the journey across dark waters. Grant us sound feet and silent breath. Refuge from the storm. Ihre Papiere. And safe passage from its hungry wolves. Cachorro nazista. Que isso? Que coisa linda. Take my hand. Not safe. You kill the Nazi. É, Dalib. Here, I stay with Carl. Sim. If somebody... Olha o dedo, minha filha, pelo amor de Deus. We wait for you here. Kill everyone. Ah, eu sou uma máquina mesmo, né? You Nazis, messing with my friends. We all precious cargo. Calma, moça, eu tô explorando. Pelo amor de Deus, nunca jogou um videogame antes, não? Tem coisa secreta. Coisa do Enigma. É, não entendi, está. É o sonho, né? Esse é o sonho. Vamos, eu quero. Eu escolhi acreditar. Cadê minha visão especial que mostra onde estão tá os inimigos? Cadê? Videogames. Uma handgun. Ah não, um upgrade pra ela de silenciador, boa. Escondido? Não! Ah, eu não sou bom nisso! Socorro! Olha
Olha quanta melancia! O que você dá? Pelo amor de Deus, bicho! Para de se mover, você é muito chato! Ai, eu vou morrer. Nossa, é, não dá. Exato, Fernando. Exato. Só na live de Persona tem meme. Nas outras elas são todas horríveis e são uma merda. E lá vamos nós! Então, é por isso que ele usou aspas, né? Claro que ele adora. Não deu tempo, hein? Nem deu tempo de você avisar ninguém, tá? Um mapa. Enigma. Pra me salvar o jogo, finalmente! Morreu do quê? De corte na orelha. Ah, não, não queria ter comido demais. Pelo menos desmontar isso daqui. Deixar aqui para um futuro se eu precisar usar. Olá, pupueda, é gostoso. Chamou de baraca. Não sou muito bom em FPS, gente. Principalmente, né? O controle, assim.
Cara, eu acho que quando o Tengu falou sobre... Eu dei uma palhinha também. A minha opinião é muito legal, é muito bonito. Ele corrige várias coisas... Corrige não, né? É porque corrigir é uma palavra muito forte, mas... Existem coisas do 4 graficamente que eu não gostava, que são muito melhores no 5. Mas eu tô achando a história dele bem mais fraca que a do 5. Tô achando a história dele bem mais fraca que a do 4, assim. Tipo, o 4 ele te prende de uma vez só desde o começo e você não quer mais parar de jogar. Pra entender o que tá acontecendo naquele mundo. E esse não. Porque a história dele não prende rápido assim, não. E eu não acho que a história dele... Não sei, né? Ainda não posso falar nada, porque eu joguei pouco. Mas tô sentindo que a história dele não vai viver a altura da do 4, não. Aqui. Gente, como é que funciona esse negócio? Pois é, acho difícil a Atlus relançar o 4. Ui! Eu não sei se é isso que eu queria fazer. Olha! Um rifle. Yeah. Ah, era só um caminho alternativo só? Ok. Porra, eu tomei um de dano, tudo isso demais. Sim, vai sair junto com o Persona Collect. Abri um mapa? Nem sabia que tinha mapa. Mas vou abrir. Deixa eu passar um comercial das 2 horas. Mapa. Ah, eu tenho... Personagens, tutoriais, nota. Tá. Start. Tem mapa aqui. Select. Tem mapa aqui também. Não, vendo não, Pupoeira, desculpa. Ah, é o diagonal. Diagonal. É o D-pad pra baixo, tá. Vamos lá. Ah! Oh, olha só, tem coisinhas.
Peraí, então, por exemplo, eu sei que vai ter coisa aqui. Sei que tem coisinha ali atrás que eu não peguei. Ah, legal, gosto. Gosto de pegar colecionável. Coisa aqui. Aqui. Abra. Será que se eu jogar uma granada aqui ela abre? Ah. Não. Bem triste, não vou descobrir o que tem ali. Tem um pouco sim, de entendista. Dependendo de onde você tá no jogo, tem spoiler sim. Amigo, pra que essa violência toda? Vamos só conversar. Eu só quero atirar na sua cabeça. Ah! É um rifle, né? Não vai adiantar muito. Olha, eles têm munição infinita, caramba. Mas eu também tenho. Não infinita, mas eu tenho. Eu consigo jogar de volta pra eles, né? Joga aqui, joga de novo. Joga mais uma, não, mais uma, mais uma. Porra, mais uma, caralho. Vou lá comer melancia. Ei, obrigado da Gurazo pelo seu Prime, muito obrigado. E sim, hoje é um grande dia pra fazer um scalpo. Melancia, vou comer. Ah, não é melancia que eu vou. Deixa eu atirar na melancia. Meu Deus, eu sou um... Sério. Só queria atacar, só. Imagine que isso é um nazista. Uau, que lindo! Ah, talvez fosse... Matou a melancia. Um suquinho de melancia agora, hein? Geladinho. Ia ser top. Melancia. Vai ser top. Freguesia. É aqui. Ahá. Elevador! Não sei a senha do elevador. Tô vendo que tem vários caminhos, né, pra fazer as coisas.
Enganei todos eles. Eles acharam que eu tava descendo o elevador. Mas era mentira. Era um elevador vazio. Agora eles vão achar que tá assombrado esse lugar. E vão vender muito mais barato no quinto andar. O plano. Ah, não! Eu quero... Ai, que ódio desse negócio de jogar a faca. Ai, ai, pessoas, vocês não prestam. Ai, ai, ai. Ó, estátua. É um armor upgrade. Lindo. Vou matar seu amigo aqui, mas ó, tu fica quieto, hein? Eu só quero dar um melee. Mas eu acabo jogando essa merda dessa faca. É um bacon. Não é uma coincidência, é uma consequência, né? A gente espera que seja uma consequência que se estenda para muitos outros. Tipo, o jogo que eu mais curto, Lune, eu gosto mais de... Eu gosto muito de plataforma e gosto muito de jogos de aventura. Tipo, eu gosto muito de Zelda, eu gosto muito de Dark Souls... Se eu atirar no pé dele até ele morrer, não vai dar certo. E se eu usar a minha handgun com silenciador? Ninguém viu de onde veio o tiro. Porra, como que você viu de onde veio o tiro? Eu não sei... Da onde vem o tiro... Então, Akira, tá tendo informações conflitantes. Tem gente falando que não, que ele perdeu a sociedade e tudo mais. Ó, velho. Pá! É, coitado. É, e tem gente falando que... Em Le Penis. Ai, comi demais. Cadê? E tem gente falando que não, ele só vai deixar de participar, mas vai continuar ganhando dinheiro.
Nossa, Spider-Man. Police in Paris. Undesirables, homosexuals, people of unknown area appearance, then mentally disabled. Mm-hmm. Mas os nazistas tomaram o mundo inteiro, né? Ou eles só tomaram a Europa inteira? Ou essa nota é antiga? Quero saber o que está acontecendo com o mundo. Ai, merda. Aonde que eu abro pro velho passar? Aqui? Gente, cadê um cursor nesse jogo? Ah. Deus ajuda, por favor, ajuda. Dê uma alavanca. Será que é ali em cima? É ali em cima. Ah, tá bom, obrigado. Eu achei que esse elevador era o elevador que ia ter descido aqui. Não vi que ele levava pra cá. Duas granadas, uma granada nas costas e vocês não morreram, que isso? Essa faca que você joga, parece que a faca cai... Parece que a faca cai com o cabo na cabeça da pessoa e ela desmaia. Não tô sentindo o impacto dessa faca, não. Exato, Eduardo. Mas não é sobre eles. É sobre os outros, entendeu? É sobre odiar os outros. É sobre... terciar os outros. Vou de novo dar uma olhada lá. Ver o que será que eu perdi. Tá falando que tá ali. Será que é alguma coisa tipo do esgoto? Será que eu consigo entrar dentro dessa casa a partir de outro lugar?
que é ali em cima. Não, não, não dei pra... Quero, fala aí, André. Exato. Tá subindo o caminho pela ponte. Ok, obrigado. Cabanga! Cabanga! É, eu entendo muito, André. Tal qual ele, eu tenho uma ótima memória para videogame e péssima memória pro resto da minha vida toda. Lindo que é aqui em cima. Realmente um lugar muito bonito. Porra, André! É como eu faço pra... Eu não lembro... Ah, porra! Ah... Entendi, claro. Bem. Um dia eu vou conseguir abrir porta, é isso. Ódio. Essa folha aqui. Ele tentou ajudar, é o importante. Na dúvida, tira, já atirei já. Eu joguei uma granada na porta já também. Será que é alguma coisa debaixo do caminhão? Tipo um Eve. Um Eve não, um mil. Às vezes tem um mil aqui dentro. Eu fui ali na escada, não dá pra escalar. Bem triste, um segredo que nunca acharei. Um outro ícone no mapa, tá. Fãs. Atirei. Não atirei? Atirei. Tá. Vou descer que lá embaixo tem, tinha coisa, então. Dia sim. Dias não, eu vou sobrevivendo sem um arranhão da caridade de quem me detesta. A piscina tá cheia de rato. As ideias não correspondem aos fatos. Não, mas eu aprendi como passar, eu só queria achar o segredo. Oh! Ah, talvez esse seja o que... Ah. Hey, Darla. How about we go for a spin? Era isso? Era esse o negocinho no mapa? Não é possível. Ah, não. Era aqui, ó. Enigma. Tábua quebrada que dá pra pegar o ouro. Ok. Ok. Ok, obrigado, André. Obrigado. Obrigado, viu, moço? Obrigado, mano. Obrigado. Ei, moça, já te falei obrigado hoje. Obrigado, moço. Obrigado. Moço, você tem o meu obrigado. O meu muito obrigado, obrigado.
Eu não sei como voltar lá, eu tô correndo. Se eu me jogar daqui, eu não vou morrer, né? Não vou, é muito baixo. Ah, tomei 10 de dano. Na casinha vai ter alguma tábua quebrada que dá pra pegar o ouro. Ahá! Uou! Obrigado, André. Exato, Megai. Bem, vamos embora então. Vamos embora pro bar. Matar nazista na porrada. Oi, amor. É, bebê. Não foi bem isso, né? O pessoal aqui tá discutindo se foi isso mesmo. Então. Moço, você não viu? Tava ali. Ah, sim, é. Eu acho que é só isso também que falta, amor. Ah, é, os véi aqui. Pra que serve minha pistola com silenciador se quando eu uso ela ninguém é silenciado? Eu vou desacoplar isso daqui. Só pra eles não usarem mais. Tem minha visão pra ver nazista na parede, viu? Cachorro! Cachorro! Ah! Oh, porra! Pelo amor de Deus, o que mais você precisa? Vou morrer do que um tiro de sniper na cara? Ai, que eu acho que isso daqui não é um sniper, né? Não é assim. Tira em mim, que eu gosto. Era brincadeira quando eu falei que eu gostava, viu, gente? Pode parar de girar. Pode parar! Mas o moço, o pessoal tá usando capacete. Como é que eu vou matar com o primeiro tiro, gente? Não dá.
Moço, não tem ninguém aqui não. Qualquer faquinha que você joga, pega do joelho e mata. Gosto. Ai, porra, não era isso que eu queria. Não. Merda. Ah, cachorro do inferno. Ai. Sim, o André com certeza platinou esse, o outro. Você não platinou o 2? Achei que você tinha platinado, André. Eu lembro que o Sushi não curtiu o gameplay do 2. Muito. Quero dar um melee. Só um melee que eu quero dar, mas ele joga a faca. Corre, pronto. Ufa. Deu tudo certo. Não, deu tudo errado. Ah. É pra isso que gata serve. Vamos lá. Entendi. Não, era, não, moço, calma. Calma, é o seu amigo! Eba. Talvez, ó, tive uma ideia aqui, hein? Talvez se eu sair correndo e voltar, eles esquecem que eu existo. Oh.
Se eu ficar quieto num lugar, eles esquecem. Eu espero, vamos ver. Não, tá no normal. Eu sou muito ruim em FPS. Principalmente no controle, né? Será que se eu destruir aqueles negócios ali? Não tava conseguindo mirar, que estranho. Levou minhas facas? Será que eu posso fazer algo para parar esse alarme? Ah, cachorro do inferno! Matar soldados patente alta, que o medidor de metas está apontando. Ah, entendi, entendi. Morre! Eu só quero dar um melee. Não quero jogar a faca, eu quero dar um melee, pelo amor de Deus. Sério, coincidência, né, Adilon? Wilson. Acho que não, Léo. Não faz sentido, hein? Bem, ok. Pelo menos eu sei pra onde que eu tenho que ir já agora, direto. Eu vou direto pra lá e vou matar aquele ali primeiro. Vem aqui não. Thank you.
matando nazista. Yay! Agora foi. Ah, merda, não queria. Comigo. Não gosto desse negócio de overcharge, não. Será que tem como mudar esses controles, pelo amor de Deus? Não tem, né? Que arma, o Throw Grenade ao Weapon Selection é muito estranho. Muito estranho. Tá bom. Vai mudar tudo, eu já tô com... A faca foi no peru. Felipe coloca no TikTok. Se a gente fosse minimamente inteligente, a gente fazia isso, William. Eu falando todo desengonçado. Obrigado por fazer um show! Né, Naturano? Obrigada pelo seu sub. Vixe, um monte, Gabi. Dito isso, né, eles não param de vir. KKK. Eu não creio que eu caí dali e tomei 2 de dano. Verdade, né? Gente, mas e o diálogo? Bruno came in with a mist, devil's green thunder. You're telling the star, or am I? I'm sorry, me vida go on. Bella. Oh, he fucks my brain. Ai, merda. I'm gonna give the umbrella. Married in a hurricane.
What a joyous day, but anyway, we don't talk about Bruno, no, no, no. We don't talk about Bruno. Pô, isso daqui super parece que é uma entrada secreta. Onde será que esse... Sobe do outro lado. Oi, filha. Oi. Princesa. Do you understand? 7 foot frames. Rats along his back when he calls your name. Eu não sei como tá lá dentro, então foda-se. Now face to black when he sees your dreams. It fits on your screen. Vamos! Meu Deus! Não! Ai, roubou! Os nazistas são invencíveis! Tá bom. Merda! Aqui não ajuda em nada. Cheio de bot? KKKKKK. Negócio, qualquer pedaço de metal vira armadura. Oi, filho, o que que foi? Por que tanto carinho? Por que tanto carinho? Calma, tô indo. Moça, vai também você. Aqui a Bianquinha. Tá no meu pé pedindo carinho. Há uns meses? Tipo, há uns 4 anos? Obrigado, Pim Pinguim, pelo seu Prime. Muito obrigado. Vou estar mais pra baixo, pra vocês irem a bebê. Cachorro? Filha, você vai ter que ficar maior, porque o Vachino não aparece na câmera. É chachorro?
Arkelinda Chachorro. Gente, é o seguinte, vou aproveitar que passei o capítulo. Vou passar um comercial enquanto eu procuro alguém para dar uma raid, encerro, que eu tenho aula já já e eu não fiz meu devoar ainda. Então, vou continuar, não sei se em live, Clarice, mas vou continuar. Dito isso, ontem eu comecei Guardiões da Galáxia. Eu vou terminar meu devoar. Vou terminar. Não, eu tenho aulas 19, dá tempo de eu fazer ainda, gente. Calma, dá tempo de eu tomar banho e fazer. Eu espero. Vou cuidar alguém aqui da rede. Olha, o Gamer Discreto tá falando que nazista tá bom e nazista tá morto. É uma boa. Né? Vamos lá. Vamos lá, Gamer Esquerda, pra gente continuar esse papo aí. Sei que provavelmente tá todo mundo falando sobre isso. Né? Mas... é legal. Mas é de escrever, é tipo... é de dever, gente. Devoar. Barra... rede... vamos lá. Beijo pra vocês. E é isso. Muito obrigado por terem aparecido aqui hoje e terem dado a graça da presença de vocês. Vocês são maravilhosos. Então, um beijo. Tchau. Tchau, tchau. E um beijo do VOD! Yeah! Minhas tetas gordas!